Good afternoon. How are you? Oh, I'm glad to hear it. I am very happy too. It's cold. I love the winter. Today we'll be learning book two, lesson two. I hope you enjoy. New verbs. Light. Visited. Helped. Studied. Went. Played. I liked to work. I visited my parents. I helped my neighbor. I studied English. I went to the farm. I played basketball. I liked to work with you at the office. I visited my parents on the farm. I helped my neighbor with his homework. I studied English alone. I went to the farm with some friends. I played basketball with my schoolmates. Past tense interrogative. Interrogação do passado simples. Did you like to visit Mount Rushmore? Você gostou de visitar o Monte Rushmore? No passado interrogativo, usamos o did, onde no presente usaríamos o do ou does. Tá? E o verbo volta para sua forma original, sem o ed, ou ele volta, ele perde aquela mudança, né? Se ele for um verbo irregular, ok? Então, professor, esse for eat, né? Porque I ate a lot yesterday, né? Eu comi muito ontem. Sim, você deixa de falar ate e volta para falar o eat, né? Então, did I eat a lot yesterday. Eu comi muito ontem. Ok? E isso é para todas as pessoas. Da mesma forma que o verbo, quando você coloca ed ou se ele for um verbo irregular, você acha ele lá na listinha, é igual para todo mundo. A pergunta é também igual para todo mundo. Independente se é he, she, it ou se é I, you, we, or they. Ok? Past tense negative. A negativa do passado simples. Bom, do mesmo jeito que a gente grupava o do com o not ou o does com o not, a gente grupa o did com o not. Tá? Então, a gente pode falar did not ou didn't. Ok? Tem que ser didn't? Não. Tá? Sempre falo isso. Pode ser a forma contraída ou a forma não contraída. Ok? Exemplo. Ele não gostou de visitar o Monte Rushmore. He didn't like to visit Mount Rushmore. No passado negativo, usamos o didn't, onde seria usado o don't ou o doesn't no presente. E o verbo também fica na forma original. Por quê? Porque a palavra did, que é a indicação do passado, está aparecendo, gente. É que nem quando o does aparece, o s some do verbo, lembra? Então, quando o did aparece, o verbo volta ao normal, ele fica igualzinho o de origem, ok? Professora, mas eu não posso falar he didn't liked. Não, é redundância, não pode, está errado. E fica, a pessoa vai entender, vai, mas está errado, ok? E não é errinho básico não, é errinho feio, viu? Como responder? How to answer? Did you like to work at the office? Você gostou de trabalhar no escritório? De maneira curta, yes, I did, ou no, I didn't. Tá? Se for yes,
O did tem que estar de forma afirmativa. Se for no, o did tem que estar com a negação. Tem que ser didn't. Pode ser did not. Pode ser did not. No, I did not. Ok? Mas começou com negativa, termina com negativa. Começou com afirmação, não põe negação. Ok? New words. Dessert. Life. Shoes. Telephone. Glasses. Stamps. Library. Storms. Truck, butterfly, nurse, chess, candies, dictionary, camera, seconds, monkeys, ants, mouth, last, ago, games, heavy, stove, nice. Did you like to eat that strawberry dessert? She didn't have a very easy life. He's going to wear his new shoes at the party. Did you talk to him on the telephone? She needs to wear sunglasses on the beach. I need some stamps to send that letter. They went to the library together. She didn't like the storms. She didn't like storms. He still didn't know how to drive a truck. The butterfly is over the flowers. The nurse helped the old woman. The boys always played chess on Sundays. Children usually like candies. I didn't read that word in the dictionary. What did you think about that camera? 1 minute has 60 seconds. Monkeys are intelligent animals. The ants ate all the sugar. Don't talk with food in your mouth. We went to the library last Monday. They studied here together 2 years ago. The boys played a lot of different games today. I think that that truck is very heavy. Did she like to cook on her new stove? They have a very nice family.
Plural of nouns. Plural de substantivo. Substantivos terminados em Y precedidos de consoantes. O que é consoante, gente? É tudo que não é A, I, O, U, ok? Library. Libraries. Perde o Y, acrescenta IES, ok? Butterfly. Butterflies. Dictionary. Dictionaries. Candy. Candies. Family. Families. University. Universities. Sky. Skies. Story. Stories. Ok? Ah, professora, igual quando põe o verbo lá na terceira pessoa do singular no presente? Sim, só que essas palavras não são verbos, elas são substantivos quando a gente joga para o plural, ok? Nada a ver com verbo aí. Uma coisa, outra coisa, outra coisa. A regrinha é a mesma, quando vai pôr um sufixo aí numa palavra que termina em Y, se o que voltou vem antes do Y não for A, E, I, O, U, a regrinha é a mesma. Você tira o Y e bota o sufixo aí. Ok? É, substantivos terminados em F ou FE. Life, lives. Wife, wives. Aí é aí que cria um pouquinho de confusão com o verbo to live, tá? To live, viver, morar, habitar, tá? E esse live aí é de vidas, tá? Não é de morar, viver, habitar. Ah, professora, e o live do Facebook? É porque é ao vivo, tá? Um chat show que é ao vivo é um live program, ok? É um programa ao vivo. Então, a live do Facebook, que é live, não lives, significa ao vivo, ok? Perfeito. New expressions. Last night. Last week. Last month. Last year. Once in a while. Where did you go last night? I didn't have to study math last week. I had to travel to New York last month. I didn't work at the drugstore last year. I talked to them once in a while.